One, two, three, four. Ladies and gentlemen, please take your seats. The show is about to begin. Querido televidente, querido viewer, bem-vindo em outra edição de The Brunch with Maui Show, variety podcast. Caminha nosso papo riba todo tipo de tema, maneira business and economy, ciência e tecnologia, natureza e meio ambiente, IT, social media, apps, internet, tudo quanto passa de mundo de videogame, série e película, tudo e coisa de programa caminha nosso papo de todo, excepto política. Então, me quero que é invitado não comitem a ver também, não é um tema favorito, não? Não. Política. Não. Lá nós vamos introduzir na mesma hora a ver, me tem sentado junto comigo, Naomi Rocha e Sharifa Yanga, que está me invitado na aula, mas pelo menos está dando uma palavra na estanco desse é programa aqui possível, entre outros, de mês Acoia. Está dando nosso espaço para gravar o programa aqui e caminha a bom mês, está bom vindo pois, para o seguinte serviço. Esse foi esse querido televidente da localidade que ainda não está agora aqui, que está na Acoia. E não, pois, botar-me tão welcome, agora que você celebrar boa semente anha, ou agora que passa douche weekend, ou tem qualquer recepção que você pode organizar aqui, não também botar welcome, tem toda a facilidade que você pode amir. E se é de mês, não, bom preço, se você tem no local, pois, não duda de tomar contato com a Acoia no momento que você está preparando birthday party, ou você, conferência, reunião, whatever, tudo é coisa que possível aqui na Acoia. Binero Becker é programa na minha invitada, né? Cuta Awe, Sharifa Yanga e Angie Rocha, maneira nós se conhecemos riba internet, bom vindo em programa. Mas invitava sempre sobre, mesmo coisa que você não está sentado em podcast agora aqui, você não está também pronto para começar com podcast novo, está aqui seguindo. É programa top bom mirar que está a te abrir. Yes. Você tem vervolgstap. Lá que nós vamos começar aqui, sim. O que você tem por contar-me de programa, of the podcast que você tem by Bingune aqui? Hey, tende nos cinco e papia. Assim é o programa de Yama também. Esse é o título do programa, yes. Nós temos um quadro aqui, por lo qual é importante para nossa comunidade. Sabe que o comportar não dá chega na informação fácil. Se também não se para a gente abrir como o tema que nós toca.
para a perspectiva do outro, of the gente que não tem conhecimento at all nesse exame. A mim, quando é aquele hobby, vou com o outro. Sim. Então, se diz que agora começa a NTKP, que nós temos que fazer, mas se nós vamos um pouco mais deep, tem tema na angu, tá com uma pessoa. Fora, ele sei. Tem tema na angu, portanto, difícil, para você ter mais informação, se você não sabe onde vai, a fundo, busque. Então, é dinâmica de nós dois, a pônico. É muito fácil para nós vir algo extra, que está assim, com a água de livre, não tem que mais saber. Correto. Sabi consciente. Problema che c'è prima sa non tava da conoscere o altro. At all. Ni ni di social media. No. At all. Anto mi te che è sita bonita e podcast che non sa crea a chi te e tindi a ber hopi di nos vida tambe una nostra attual, posso mi te mira cu television a crea nos mes a crea nos imagen. Anto e television acaba di reforsa e sa chi. Chata bri ad una nostra spazio di como dama na nos porta nos mes, tres nos mes, filosofia, mentalidade, dilante, ora nos está responder, pergunta na ribe tópico, não? Anto, nos cada uno, Naomi e Ami, estava te arriba um journey de rediscovery de nos mes, como ser humano. E nada me te quere nos aclec mais tanto com outro, energeticamente, espiritualmente, anto, estava ta assina bonita, mirando mi trabajo con mi tinta así de láser Ayanan, nos dije, riconosco que van a crear un espacio, pues no están haciendo tanto preguntas sobre una nuestra bistipaña, compra, nos uña, nos cabello, con nuestra papi, así, la nuestra energía está atrayendo, haciendo tanto gente, entonces preguntan y en geluk, nos que está vulnerable de un espacio, que nos dos te sentimos vural safe, para compartir, quién es buena aquí está de verdad, anto una nos está bayendo de ahora en adelante. Entonces nos que name tour et evidentes nan engeluk de nos journey. So me tin seguro que te bay tin cosa nan nos pasa den kaba ku po ayuda nan. Of kun nan tame ta pasando den anto na mester di mas conocimiento. To nos dos persona con nos bien ripara ku nos ta click riba varios área nos manera di pensa da hopi similar. Ando ora ku enota sina tame ta okay. Tame ta okay. Den chat me tame mi ku porta sharifa sustenta links di interex per el respect mutu ku nos sima compron de otro y tres e perspectiva anche di lanti ku eigenlijk si mi nota eins et okay per sobre respect a bordo mio. Kemen la conos visa e la nasi e for di un diferenze di opinion riba un che otro si mi to comprendiendo bon. Kemen diferenze di opinion es bosancado un tipo sa maniera di pensa over di certo tema. Sì, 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 e no. Sì e no. Noi tin differente maniera di pensa over di certo tema, pa sombra a trove e differenze di età. Nos trauma nan, gaga, non sia me assina, pa sota bo trauma tamit of che co turba passa den esperienza, bei defini come ta pensa attual. Sì. Però è bonita ta con nos a click, con nos a crea spazio pa otro de nos amistad. Liber pa papia, liber pa ta, sin wordo husga, anto cerco otro teoria nan, ideologia nan, pratica nan spiritual, compa nos por yuda otro, crece, ita e meio version di nos mes. Anto iori mi dico Naomi, busa, te coque mi ta tende tur dia, kud engeleta separa pareja nan, separa mama iu, separa qualche un relacion, anto com bonita nossa base está navegando e saque. Doce nico não conhece outro. Nunca. Anto toh nos porra llega na outro. Anto nossa crea e baby novo aqui. Pessoal, tá sinete bisame e tende ses, nos tingo e papia. Camandi, ora me rasi um vupa. É tu maneira de rala mi atenção of ami na je. Yep. Anto ori nos di no, di com nosso to banchare cosa aqui com mundo. Why not? A mim, mais tempo, me querá desviar um tique fora de minha forma de prática, como está atender cliente, porque o problema não está igual. Então, me digo, não, é um bom momento para nós criar social impact, change, mindset change, spiritual change. Estándar de podcast espiritualidade, sim. Sim. Nós todos também de background e caminho com nós está a walkie. Nós assim, a paricos, mas nós volvemos a começar de novo. Volvemos a começar de novo, quando tem um podcast, nós não vamos ler para ler. Nós vamos mostrar com nós mesmos a nossa história, com nossa passa de encaba, ou nós estamos falando de agora aqui, no mundo conosco, eu vou também dar uma chance de ganhar tips and tricks, vou também dar uma chance de ganhar um espaço safe,
Puntra nos pregunta na botaia es fácil pa humor compro de ser cosa parta pa abo no da batatin como de ela Camila que nos disse é to maneira botar mira ao indiri ba YouTube também é bom botar mira também ba outra plataforma na maneira Facebook e Instagram Camila ba começar disse que me tinha uma pergunta a respeito na abo Per e tabaito un podcast dos caminene nanti possibilità per chat con bosantame dus si pregunta den e chat box anto assina drenta direttamente den contatto con bosant durante e no e durante show. E show no durante show botinco comprende cu botinco a che maniera terapia ora bota base con un terapia nos full attention e energia ta na e momento nos che ta in the moment per e sunku a wa che después si por hasi su pregunta e commentario nan Andorei fordi un perspectiva di dos professional, aso mi che tene e sei tamena cla con nostra dos professional, de lo qual non conosta hasi, nos porduna un consejo. Mi te chiere lo qual con Naomi con mi che trese back de nos community di Antiano, ta e palabra community. Van forma community, collaboration, healing together, growth, mindset change, pa un mio país. Pa nos antiano tambe comisa evolucionar na e maneira ku nos mistera sie pa basta tempo kaba pero pa x a z nos wopi di nos ta pega la gami haken inames ora e parte di mindset e without condemning or condoning maneira nan ta bisa kiko bos kita bosan opinion over di e mindset ku ta biba kinana corso nos ta serra den hobby hockey no ti u maneira ku Si mi sa con mi mamma si è sinequi, di cultura ta sinequi, di norma ta sinequi, non sta proprio facile la cosa con visa. Ai, e vi lavoro in fin da cava. A sinequi non sa so siete tutto il tempo, mi comincia a cambiare algo che te cava. Anto non sa so l'ubità con il mondo e tambe gente ta evolucionare. Si abo che da tenga mindset, mi da bisogno cosa vuol dire, siamo 80, non sa so nel 2024. Bota vai dal den certo dak na con nota vai club mas con lo qual mondo ta offrese, ni lo qual bota hanga de environment cada vez. Se da pone, ku si bo no habri bo mes pa certo otro idea na perspectiva na ideologia na kiko ku eta bota keda pega como persona bota keda pega pa sa mga kosa na sigi kana es kos ko un oloshi din su tata tata si yore mundo tamen da sigi drai kosa na keda movendo a bota sinta inanan stock dembo mes pa sa pensa ku esa kike kos ang domino ta laga los na isi es no korso unos sting non so dimensi la politica pero ta kumisa ina Sì. Being about. Sì. No, mi dicere di... Non che menziona hopi cos, però ting hopi influenza nan externo cu ta forza na mas grandi cu a domina. Mi dicere, ora cu bo domina hende, bo ta hinca miedo de nan, bo ta hinca nan de un box, anto bo ta stroba nan di expand. Yeah. Sì. Naomi e a mi dicere den expansion. Anto pa bo expande, bo mester ting curaci. Hopi di a cosan cu nostra papia, foral a mi, de mi, prima mi, Instagram come Facebook ta tuma curashi pa bu papia dinan ta kos nang hopi tabu ku pa anyos no sa skonde pero ta yes e kos tabu nang itabay molya un pueblo pa keda ku un mente no desarrolla ami bibando na corso studia ke me yo no bibi sami kum no ta yu corso a ki ma keda henter mi vida pero mi mindset ami ta me tengo explica ende kosi regularmente sí. son ta ki ma nasi pasai no ta normal ta ki ma nasi mi ta papi e idioma na dreci mi ta skibi e idioma na dreci mi conosce e storia di Tula di Bajan Carpata di però bo conosce di prome ma... Tula tambe to exactamente tanto ta maniera io sto e parte di storia non sono ta papi di sì. No. E parte di Dina Onda e Renan anche a Iega, non sono da parte no, di gente ora che tanto meno no, possono ognuno di due sono di partecipare come un miss, no? Oh, sì. Sì. Ah, vai di partecipare come un miss, però di Canavale, sì. Miss Corso, per esempio? Di Canavale. Mi no abbai Miss Corso, messi no, mi sto parlando di Miss Corso. No, no. Ognuno di due. No. Lo che mi ha riparato, per esempio, per non schedere il tema qui, no? Anto cada vez ora mi mire eta comparti eta si dolo pa sobre yem biat ene nan kuting parte di mi descendencia tambe a representar Corso como bien exterior como mi Corso anto llegando back na Corso ora bo ora con an cubrico scriba social media bo me se lesa de comentario nan tin hande ko ta maniera nan nota reconocer
que é aqui também tem o de Corchou. Riba um tranquilo, bota mira de comentário, né? Premi parce o de Corchou. Então, mita mané, tá com nós por aí aqui, né? Porque é para isso que te caminha com minha memória te permitir me buy back. É para isso que é um país multicultural. Sim, correto. Holanda é um país com uma cultura por isso baixo, homogêneo, que me andia assim que a maioria de gente não vivendo e não. Tem a mesma característica não, físico, a mesma cor de ovo, mais ou menos, a mesma cor de cabelo, a mesma cor de cuero, etc. Isso é tudo homogêneo. Agora, Holanda, sendo um país que está para grande parte homogêneo, está se soubesse para estar multicultural. E nós, de hecho, está multicultural, está sendo nós bés para estar homogêneo. Sim. Mi te quiero que santo comprende que como que me ha un hopi énfasis y riba un parte de el país aquí que está multicultural tu enfoque te riba un cultura sí anto tu riendo se subju na e cultura e sí mi te quiero ahora qué cosí bo no abiba e historia e sí qué cosí ese nota bo background qué cosí ese nota e totalidade, norma bo e verdade. Valor, não? Boa verdade. Mi verdade. O que é que está passando com ele, não? E no momento que você saca uma cultura, a forma de você te saca que tem o de corso. O que está passando com ele, não? Que você acaba de explicar, que está ele, não? Maneira a mim, eu estou de psicólogo por 7 anos hoje. Então, em realidade, tá? Em realidade, tá? Tá? Eu não estava tá sentindo como eu estou feito. De um, que não tem nada. Pero mi te llama awe danki pasombra mi abiba mi prome 21 aya nang hopi spiritual di 21 vai arriba algun 20 aini hopi como ser humano que me anima blend anto ora ki mi dina mi keta mi mes anto e si ta lo cual en geluk nos ke 13 kiko ke men nos mes anto nos ko mi sa pape ori di expansion e unico rol ku antiano ko nos eta victima. Então, tinha assim tanto abundância e fona, pero nanta lesa, nanta wapi de um podcast, nan rena quer saco diz lesa um cos, diz wap um cos, pero sim realmente prática. Então, prática que mandi multiple times, trial and error, embody that feeling. Ah, não, me sabe. E nanta me ego don't worry. Diz um pause aqui, não? Yes. Pode, yes. Guardo servir. Yes. Se aqui está a cortesia de Acoia, nós temos um duche cappuccino, então está tendo um cappuccino. Obrigada. Dor como está goloso, dor como está goloso, me gusta assim demais. Eu pedi um cappuccino, plus me pedi um água muito. Ok. Um pouco de água por aqui. Sangue Deus, cortesia de Acoia. Você também está welcome aqui, não por certo nada, que a gente já sabe, não é mesmo? Tu già sabra mente che nata brito? Sì, tu già sabra. Fordice tormenta. Fordice tormenta, te cu? Che cosa? Breakfast te cu 10 ore 30. Te cu 10 ore 30? Sì. Sì, ti fai il cafecito. Non so se usa quella e un aglio munch. Aglio munch da pane, sì. Munch me ne. Faccio leaf. Faccio su, sì? Sì, ento a roba di specie di coffee. Ah, sì, vera. Sì. Danke, Pasha, danke. Sì. Sì, sempre non si... Sì, questo forma parte del show. Ora come cominciare il show, che mi dicono che no, che un show cammina questo ora di servire, non si dà un happy brunch time, no? Che entra e breakfast, tanto che lunch. Ora, ho notato in tempo per breakfast, ho baschiappe, e poi ho deciso, ehi, questo qui, questo caso lunch time, legami. Brunch, vou combinar duas coisas em conta. Nossa vida é brunch time. Nosso lifestyle tá. Sim. Sí. Não, pero mi também, mas eu cortei com mesmo para mim quando continuar caminhando nosso panorama, botar também tu ainda, botar skip e desayuno. Sim, a mim também. Mi tá intermittent fast. Tá, mi tá tem um dia Olga Yop, tem um programa que tá me com a explica. Tá de onda e crença. O é desayuno tá é alimento de mais importante de dia, tá bem? Então, é como se um coisa que eu disse que me também toca com a propaganda. Então, um coisa que eu me topo e agradeço bastante a tradução que deixou. Mas sim, continuando, riba o qual você estava explicando agora antes, over de... de novo, não sabia como não estava feito, então, em algo a... Não acaba de hacking, sim. Me dá aí a parte que nós estamos mara e igual na maneira de vista na uma história, chiquito. Se você botar tudo lá, você botar. Nada mais.
Não, não, nada mais existia, porque estava existindo como nota feita. Bom, eu senti muito preocupado com ele, escutando a hora que andando na visão, bota negligendo o background a hora que... Não. O que me colou? Me colou, só pensava outra coisa que o homem se sabe. Mas eu também, então, eu fui consciente, porque eu tenho um mindset para expandir, para seguir o que com mais existir. Porque eu não estou no só, está na corchava aqui, não estou no só a começar a entender e pedir barranca escrito aqui. Então, se não tem um espaço para tour, para eu de corchava, sim, isso é o único que eu tenho visto. Eu de corchava. Não tem um color, uma distinção, uma maneira como me acertar. A palavra curaçolenho, a mim não gostei, é toa. A mim tem ele uma hispanização em nosso idioma. É, tá. A mim sempre tem isso. A mim sim, a mim também é um pouco. Eu de Corchão, mas eu consequentemente, me queda ali para mim, eu de Corchão. Sim. Me queda que era de eu de Corchão, de mim trabalho, não tem assim, um realia. Que me dêem de um idioma. Bota eu de Bomama, porque o Bomama arranhava. Sim. Bota eu de Corchão, porque ele arranhava um país. Sim. Escuta, aqui não, sí. É país aqui que camina ela bird, camina a minha energia espiritual a ancra, né? Exatamente, me a conectar, sí. Assim como a sali e mira luz e a minha primeira roceia e energia com a barra de Sharifa, ora ela nasce a ancra e pida barranca aqui. Me está um judico só. Não está duvidado com sí. Nosso espírito, não sei se a palavra é, luz, não, que também vai uma experiência de um body. Yes. Então, o cálculo pode ser um outro blow, se pode colocar o escuro, pode colocar a engenharia, mas tem distinção para quem muda. O espírito que está movendo dentro e body aqui, mas agora como vai? Body aqui. Não tem, body aqui. Se eu vou criar um mês, off, vai quedar lá a bicha comigo. Onde não dá? Sim. Mas a experiência que tem como espírito está importante. Então, se tem local, não se duvida. Nós queremos distinguir outro de classe. Nós queremos distinguir outro de color. Nós queremos distinguir outro com a minha, tem sangue, ah, bom, não. Tem tour, nós queremos pôr outro, que eu mandei uma hoje, nós queremos que a gente tenha um buque, nós seja confortável, seja com ele compreendível, o qual nós não compreendemos, mayhem, é também um desastre, se nós não compreendemos, é estranho. Se não te compreendemos, não te fez. Se não te compreendemos, é aquilo que você está fazendo aqui nada. Então, o que não se duvida está com cada indivíduo. É a ideia de en, então, com o outro grupo, não? Sim. Também se me pensa, nós agora criamos uma duality, duvidando que nós estamos na escola junto, durante uma society. Então, agora, durante, a minha segura também é consequência de a viva conforme a cultura. Certo, não? Mas, agora, você não vai respeitar o outro, você não tem interesse para compreender o outro, você não tem empatia para o outro, mas você tem uma relação com o outro. Então, o motivo de como você vai escolher a relação, ela passa a mim também, ela passa a mim também, não está a forma correta. Então, eu pensei, hope de nós, a realidade nos fracassa. Então, nós que papia de tudo isso. Como sociedade multicultural. Correto. Sí. Correto, nós fracassamos. Também, nós temos que esconder, sim? Nós fracassamos. Quem não escutou agora aqui, não está pensando, aí está aqui que está papo. Of course. Of bono, bono adaptar, of bono está compreender. Não, se bono não está compreender, então, não está problema. Então, eu não me compreender, para sombra, isso é a minha tarefa. Sempre me está se pergunta não, para me compreender. Me que compreender, e não é isso, me que sinto, o que eu estou sentindo. Então, eu me está apontando. Acaso eu tenho ganas de experienciar algo outro? Se a resposta está não, a mim não pode ajudar. Mas se a resposta está sim, mi te quiere inanante lo cual nos que ofrece ayudanza amplio paso si ano ayuda nos tin bei si bei no ayuda nos tin nos entere alfabeto nos to comisa di novo sì. Pero ban si o por visa cu bo por visa cu esa aqui también su ora tambi e diferencia entre chat abri e podcast cu bo santa bai tim paso sicur cu si nos tambi bo santa papi ripete mana aqui den chat abri no, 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 no. Como bo wa que nos non planta nacional nos papi ori caba cu tem forced as B, quando diz de que eu tenho passa. Sim. De certa maneira, grades, é da grade para você curtir a perspectiva de quanta diferente a gente não é, quando pensa, acta, outro, viva, outra, diferença de idade, a passa de diferente coisa, então é da grade para você curtir cada quem de um pouquinho. Uhum. Mas, não se compara. Você não sente falta de lá que nós visa tema adicional com nota paz de e conceito não. De certa briga. Não, mas tem tema também com nossa toca, mas não são para baixo de pedir. Não. Não tem espaço, não tem televisão, mas também outro para botar e confrontação e na sim, e botar concorda também com e se você se rende na televisão, não tem um producer. E producer queremos e conhecemos bom e tu topico com e 13 e sa que nós podemos elaborar e baixar. Certa briga
praticamente live, más que nada, que nos nota cut and start over, nos que demostrar que no está perfecto, sino humano, creciendo, vayendo de una dirección, cada vez para mí y no perfección, que nos por elaborar riba un riba cualquier tópico como gente, y sí que me han dicho, nos IQ está ampliar. Nos no está ni más inteligente, pero nos por defender nos mes pensamiento de tour tópico con antrese. Anto nos está nos que sea un tiki entertainment, sí. Chistoso. Que me inan botawa un tipo de Angie, botawa sí. Un tipo de Sharifa. Sì. Per de nostro bau diario nos un otro tipo, un sì. Otro rol. Anto de nos cinco etapi, tambe nos ta baita un otro sì. Rol. E sita mas. Posso sentir cu posso essa aqui um curso com mim mes a um processo com mim mes a passo do dia. Por já me não sabe que coisa boa experiência que essa aqui, pero tá from out of nowhere, mas comecei a trabalhar em mundo de televisão. Me também se leia pela maneira que eu faço, um chance manha. Um chance com mino anipidi. Um chance manha, mas toma a chance. Un dato momento mi capita di presentare la notizia e di pronto attavo con un'immagine di placna. Sì. Come voi andate a esperienziare qualcosa semejante con un dato momento così non voi papia qualcosa o fassi qualcosa che ti cae per fuori e immagine e... Uff. E succede, voi ti falti dico. Mi ti chiedo, amico, vostro caso è non così sterk. Posso, nos abbiamo un background molto liberal, non mi usa parola. E sì. Di entertainment. Ah, mi da entertainment. Ah, botei ma non go abba da tocca on a daily basis. E dico non vanno a essere ancora in la televisione. Sì. Quindi per noi parlare un po' meno, possiamo abbinare quella energia con la nostra libera. Non sta il tipo di momento in cui può conversare in livello, che vorrebbe tour sì. Area, non c'è vergogna. Non c'è una restrizione, ma papà dicendo che sono off-end di turcos. La sì. Televisione, non si dice. Non è vero un tiki? Sì. Però ora quella persona mi non si bacaia, non è echt verwacht. Sì. Come ti è messo un beso, come ti è la televisione in Italia? Sì, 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 sì. Però è leuk. È leuk. Sì, è echt leuk. Anto bussa con la nostra audienza, ta hopi gente grandi. Anto inang mi avvisa, no. Nos tinkusa nos bus pa algo mas grande di lo qual nos sta haciendo. Naomi e Ami, nos background, tabili di un entertainment. A mia na young mi tatin Caribe awi mi mes am production di television, ma host, ma modela, e kame mahasi turcos. Pero kita pasa un tempo ma nema bisa ma baby ba como ser humano che me mi a hala mi mes for di iPhone. Per esempio che me andi come no ta mi mes. Ora che mi sta venendo back, un uomo di 47 anni sta mostrando un po' biba mio, un po' mostra mio, un po' rassi mio e pensa mio. Non mi sta di un box, quindi sì, non è controversiale, però è bonito che con nostri fanati con di 60 anni, 50 anni, con non sta bibando non di due juventù, true us. Sì. Anto non sta a mascia, great mess di tenne, mare tempi mi tempo. Se non sta tenne costantemente un uomo di mare tempi mi tempo, da tingene in maniera buona, mi dico Naomi, it is time, non so meno perché da chieto, se non stiamo per creare un impatto, per creare un cambio per la futura generation e il suo attuale, why not? Sì. Perché ora non stiamo ben descrivendo il nostro talento, il nostro proposito, bisogna act on it. Bueno, sí. Por cinta, pero por cinta. Pero por para que tú riba he hecho, voy a abusar ese abu de generación X, que está en la última generación que habiba sin internet. Correcto. Abu de net riba es, bota net riba es entre millennial. Pero, bota identificar por menos como millennial o bota mira toch algo más de generación net pro mí, como está Gen X. A mí me gusta el label, por eso, cuando él menciona acá, me dice, es un old soul. Entonces, me puedo identificar mi mezco. Ah, vos estás más grande que mí. Me puedo identificar mi mezco, me puedo también ser grande que mí. Hasta es un más young que mí. Sí. Es decir, te parece que le explica hoy empatía. Sí. No te amarrá a atrobe una cultura, norma y valor. Vos me estás gente, vos me estás humano. Es decir, el único que vos tengo que hacer. Entonces, no sé. Cultura na costa marana e Gen X milo. Ora le ganhas assim a be pergunta que especificamente ora como tá mira gente na maneira xerifa of me mes conta de uma geração depois de baby boomer na no qual o tempo a dominar a televisão Gen X eigenlijk não a dominar a televisão de largo e tá basicamente ora que bota mira maneira
un salto sta tomando lugar di baby boomers para boa generação. Millennials. E para millennials. E Gen X, mi te quiere, non te chiamano sti ora un verloren generatie. Però ora come WAC, dus, con nos generação a manifestar, e tava con generação, mi no che chiamele. Mi no che chiamele un generação passivo, o un generação humilde, per sobra e nota. Pero si un generación caminda nan ta bisa sine ki ban ban dun ene nan yon un oportunidad. Anto nan ta salta kasi enter un generación kote e generación XC bay pa e millennial pa sobra mito note e diferencia e millennial ting manera un drive hopi mas drive ku Gen X. Sí. Pero Gen X no ting e drive e pa sobra Gen X a manera buta tur e costan in motion ko abuta ko millennial sporting e drive ko nating awar ke paso ta nos generation atra e machine na ko millennial santa sino uso DJ awar ke bota ri para bota reconoce lo ke mi ta bisando aki nan ko ta par sa manera ting paso ora bo mire e generational la ko nos bisi e diferencia na generational ta particularmente bo generation contra e baby boomer na tabula e Gen X e in tutta questa maniera tutto qual baby boomer ta pensa ta e pensamento di Gen X ame no not at all perché e baby boomer ta ame a trovare all'anda di un altro mondo fuori di Gen X bota sindico bo generation ta reaccionando popi ribo un generation co enkele ta testa disparciendo ora qui e ha pa falta di un mio palabra mi te chiede dol cu bosan generation da menos vocal. Sanno mas in genere mino dinge evolution. Ma io nemmeno ne Sharifa come no, te che. No, Sharifa da otra. No, voglio no, puttare di Sharifa. Rimando avanti da altro. Però over al algemeen local con a meta experiencia e Gen X a hobby mas passivo. No da thing e drive loss from trabo, a bringa pa algo otro, pa. No, sta mucho drive base sta traha cos. Pues it's same que me ocupa mentalmente pa bringa pa algo otro, pa para pa algo otro, usando da base sta trabajando un bases para nosotros de venir después. Eso significa que ahora que tengo backfechten, baby boomers no por menos que te abre boca. Sí. Entonces ahorita pone con nuestra bula, vamos a un full, va más para atrás, porque para nosotros no estamos nada con, no sucede nada contra nosotros. Manera que nos pensa, manera que nos hace cosas, manera que nos tiene trucos para nada un problema. Sí, te leas también un generational gap. Generational gap, pero de relación también te mire, sí. Sì, però bossa trovo mi che vai back e mi te chiede se i vida a hasi bonita ora la trese na umi de mi vida non sta mane why di con non sta click e pregunta e non smo sera bai buskele hopi spiritual pa nos comprendente it was not normal mi nota ti ne con ningun amistad mi amistad na mi abota built up un amistad bon anto il tempo viene te sera con si cubo wapo cambio nang anto aceptabo algun estan con no aceptabo te sigi pero con ne taba te ting algo energético cera e tata algo otro anto dorku mi te quiere con os por papi di topico nang uno paranormal spiritual wapi vulnerable non so bin comprende anto rima bise na umi mi taya yamar ku ser humano no ta comprende kusi nambiba nambida mas spiritual menos humano nos to bai mio ku otro anto nos den amistad ka un living proof of that yes anteori e kusna ki nos to usando pa yuda otro pa sana non se rida nan di pasado pa crea un mio presente probablemente un mio futuro pa nos mes dordi hasi pratica i papia di kusna ku ta hasi dolo pero buscando solution anto nos che share e ora e turno se ne nandi nos tin coi papia no ta importabo e dat pa e podcast aki mente habri corazon habri turlo che no sta siendo ta heart based empatia ta importante anto wor nos ta bancana un cammina novo con nostra comisa wak nos mes stop di che da wak sea e homber e tanta e mama politica non so che da tira falta di baturende. Pero se vou começar a bom mês, vou colando com essa cana. Então, nós aprueba esse aí como dos entrepreneur. Yes. Doing turcos que está metrando também. Pero que você está? We're humans. Mas com isso abo. Pero nós temos vários talentos que nós estamos explorando, que nós estamos derrof de ponendo em prática. Então, happens to be transcendente. Sim. Importante.
è parte con è non un hobby per noi. È non un hobby. Sì. Sono messo con bottingo baiter ball, ma da ora pagavo tipo salaris, per non stare a mettere un tipo di energia e vado a usare solamente di un'altra forma. Però ho visto una cosa seria. Sì. Quindi di quello ho visto che mi sento che cosa che mi trovo a fare con Patrice e non ho visto pagare. Yes. Se mi chiedete un gap, ma io sono psicologo. Cosa è che pensavo, perché mi dicevo la guida, scusami papi, non mi dico paghe. È investment. Para hinca de bom mês como pessoa, yes. Para botar meu, pensa meu, raça meu, escuta meu, viste meu mês, tá um tabu, é palavra. Me te quero por parte, tá dor com, ora ainda não confrontar, portanto, me te pensar com a porque, ora ainda não confrontar com um cosco na mês não sabe com dele com também as horas tem maneira uma barreira talanta, uma barreira mental talanta, que também se não sente que, ei não guarda, me tem que buscar coisa que a hora que deu um outro hook. Você amou me para mostrar o meu telefone. Busquei deu um outro hook. Sim. Off, não deu isso assim que você aqui. É que eu me terei para ainda estar assim, macha ali a minha hora aqui. Você aqui está estranho. Você aqui tem que assim, segume, eu tenho que bater papo com um psicólogo. Então, de minha maneira, se você ainda toca, é parte de empatia, e não me está contra mim mesmo. Ora que nós está decidindo de aconselhar ainda, você aqui que vai um... Botei um bate-papo com o psicólogo. Tem coisas que, porque man, ora não está bissa, não está perdendo empatia para com o outro, para a sua maneira. Você aqui que botei em quase, busca um psicólogo de uma maneira. Bota louco. E a mim não sabe com dele que coisa aqui. Por favor, busca um ende, pague ele, anto bate-papo com ele. Pero em realidade, está mal, não sei. Onde é que você que é falta de empatia com o nosso papo de dia tem hora aí? Sai mania, e não cansa-me que coisa que está bailando e emoção cerca de mim, papi com psicólogo. Com mim tampouco, não por dizer com ele, porque eu tenho esse nome de mim mesmo. Então, e na nossa vida, essa aqui está nosso trabalho. É trabalho, tá? Tudo que aguardo cultivar de nós, com nós, se nós maior não, com não sabedoria, tudo que aduna nós, nós estamos a evolucionar como gente, se que busca mais, então, a trobe está trial and error. Então, agora que nós que passa não over, passou ainda não visa paid podcast para Kiko. Se isso não, nós trabalhamos e prometemos paid podcast on the island, I guess. We will make it happen, passou mais coisas com a bota lá, trabalha, trabalha, outro dia, prick in, prick out. E sabe que está nosso sistema de prick in, prick out. Está entretenido, mas está educado. Passou uma barreira, verdade, para visa me trabalhar um psicólogo. Tinha, botou em cobaia, até um psiquiatra top grande. Latstan e ori abini e generation kuno sa crea coach and mentors. Tamete grande, perché io non ho kinka sangue na mes. A voi sa che ta mitra bo, ku ami a tuma años pa educami mes. Passador di cos, mi tu experience expert. Kui portunabu tip and tricks nang. How to regulate emotion bo mes and to crece expande de molus di kon nomi no ko bravo. Ami no akis, pasinta de un cantor di 8 pa 6. Ma chi se sa che dos nos que começa a cambiar e pensamento que turcos me se está por nada, turcos me se está assim acessível. Me tem cliente agora aqui, me tem papi a tur dia, me tem mané um canal de televisão, pero en anto guarda, ora não pega, chefe me mestre igual agora aqui. E não funciona assim, não. Me tem wait list. Pero ora me tem dona. Até o momento que o meu mente está trabalhando normal, of, vamos dizer aqui, sim, story. Dai, ora por papi na direita e também depois eu vou molestar. Então, ora mi te butta constantemente workshop, seminário para bohanha, conhecimento. Bono ta bin. Ora bo pega, bo quer saber que um barrita mágica. It doesn't work like that. Sim. Então, e ora nós tem coi papi ta ban crea, ban hasi junto, ban navega junto. Então, algo mais simples nós pedi tu rende. E per me scendere subscribi non che me nada, non che me paga ni nada, se si bollessa, bota e per me scendere con nostro bai donabu accesso pa wak e podcast aki pa un bedrag masha chiquito. Non è sei so, non sta creando cos nan loe community, cammina bota vira parte di un community nuovo, viene nan like-minded con nostro bai crea, con nostro bai team, attività nan però stiamo in community e non ci siamo sintomi non sbagliati no non so potessi dire che non c'è davvero non però il podcast potrà avere la chance di interagire potrà avere la chance di stare molto con noi potrà avere la chance di se vuoi pregunta potrà avere la chance di sentire che cosa significa espandere intercambiare energia intercambiare tutto quello che è necessario per avere per un mese sentire buono che potrà per trarre per un mese non c'è sito un problema nel corso ora mi sono detto le mie padri empatie mi sono detto mi sono detto dopo so eigenlijk dat ik dan een stap kan comprenderen die komt met de zinnen.
Sí, mm. porque da luz a cambia, hay cada chico de problema nan kubuti. Mm. Entonces, si vota así, ese ya acaba, ta duna impresión que si ami por, vota me por. Sí. Pay it forward a lo cual nos que así. Vince con nos, nos mostramos que nos son de flor, nos tiene todo tipo de costa, nos hace mal, en una manera de nos por cambia. Mino bata bai leis bata leis da nos turta humans. Sí. Sí. No da camina, no da tur camina nos tur satrikos. Sí. Pero si vodrende e combina di aki, nos tu bai busca. Vos anche to un die tantissimo, bon tantissimo, vos son enkele che mi tagna come stermas. Dami wa che te parla. Vos anta bai to un die e spiel nan la gamos visa di society. Yes. Danki. Sì. Sì. Yes. Tantissimo, ma sì. Mi messera refresh e così per sopra. Un spiel da suppose di reflecha. Yes. Realidad. Yeah. No, e noto un spiegeltje, spiegeltje aan de wand, takiko talo kwal bitingani wak. Ok, lo que ta tresemi no un pregunta como reservar pa ori ki pa no siega na un par stelling, da so yes, aqui ta un edition un poco más cortico. Vos ami shunen kapa ta baita un podcast paga. Sí. Lo que te iba a mi pregunta, te sei tapa ta lo que un rol demo decision pa como isa streamer pa Facebook? Sì, praticamente così. Mi te chiede turmi canal nang, tabai bira, cammina nang po' bai, anto adquirir conoscimento nuovo of algo che por aiutabu. Facebook abim acerca of bota bai enfocar mas riba Facebook e menos riba Instagram? No, mi te chiede nos enfoque ta che da tur canal, tur camminda pa bojissa unda botin ku bai pa haia e podcast. E si, aina nos no che divulga unda persisi ta bai tapa so nos ta den quack, nos ta chiede den innovation. Nos ta chiede innovation como ta bai paga e podcast. Sì. E tempo ta perfecto, mi te chiede den innovation como ta bai haia e podcast pa mira con nos ta bai organisa evento na rondo di podcast a trobe. Ora mi disuene, por ejemplo, mi ta practica cold therapy. Popiende che, pero na no che vai, paso e drempel, nan ta nan so, na no sa ki che men drenta den friu, tu lo qual kuta parte di nos lifestyle, nos ta bang incorporade nos community pa embrace wopi abou, bo ta meting accesso pa dumeike konaki kunos. Sì. Muntu kunos. Sì. Kame ora mi disa mi ta bai yoga, Naomi ta meto bai te, anto meto visa e dia ki ta reserva pa nos community. Sì. No, ora la Naomi. Dia ya segundo tempo ta passo ta meno se den epoca di on demand. Sì, on demand. Sì, sì, sì. On demand. Anto meto visa si bo por paga tur luna pa hasi algo mino che kita for de UN su budget, pero è algo e ta trese felicità pabo e crescimento di con no hasi è algo di mo transformation e expansion. Sì. Anto kubo ta conosce gente nan ku ta pensa igual na abo. Sì. Di con no. Mi te che recupa por lo menos un pa dos generation asina o medio maniera televisión e tien su la, lo che nan chiama diritti di existenza ainda. Aha. Mi te che televisión te por lo menos un pa dos generation e mas con nos. Uh-huh. Pero bota mi reale ahora che cava mi miesta que podcast che tamme mi te sia. Hasi mas uso di internet, anto internet a nos notaba ta sile activamente den área di televisión manera di un otro país, na, pues ya corsolto mucho chiquito pe si. Pero internet si abrinde e posibilidad ahora que pa nos comisasi e tipo di cosa ki mas on demand. Uh-huh. Anto verdad, ta ti kiende a durf di tuma e paso verdad di e tende shonan si boke un programa dedicato a voi, be willing to pay for it. Yes, sì. Sì. Ah, non stiamo pensando anche con un podcast cortico, mm-hmm. 20 minuti, che mi tante, e stiamo pensando con tante cose che abbiamo in scuola, whatever, lo posso scuccare. Lo posso scuccare, cortico. Non è necessario, lo posso sintawak. Buon dino di sintawak. E l'informazione tua è che si capo. Non sta parendo caso, ponete per atrás in background, lo scuccia. 20 minuti, net, per voi porre l'informazione che vuoi mettere, quando si vuole non aiutare, vi invece con noi. Corretto. Non sta vai a buscare per voi, se non si mette, non sa. Se non si mette, non sa. E la community, ti vai a un community che ti vai a 13, tur tipo di know, knowledge, and the house, and the where. Parina. Kaso hobi din nosmo bisa uta me eh mani ba bisa oi bicycle ko sa boka bisa tabo sa mani hobi malo bisa off but you guys algo mo manera di acqua but you guys algo ba era tu body set trauma kom kite manera pa mi portra hari besaki aha una mi tengo vai kite e tu sang mo me step pa dal e promesta pa sa promesta pa sempre de cose mas mas muila sì spesi e sei kite e sing de stuff na mo por tu ma sino trago mo mes mo no me step hobi tempo tengo hasi un costo ki pa dia
nos tem um lifestyle, pero nos não vai imponer e babou, pois sabe, para algo tão importante. Cada quem pode tailor-made na maneira para improve, na maneira para expandir, na maneira para pensar outro, fazer outro. Nós não temos nada de maneira não, como nós estamos fazendo, quando é importante em algo outro, para algo, o mais importante é aquilo que nós temos que fazer. Pero Maui, a trobe mi che è tu mia opportunità pa mi te quere bote vai share e link pa nan subscribe pa so e pro me sheng nan te vai ta parte di watch party nos watch party sian che nos te vai hasi si pa e televidente nan si e programa che mi te bote le riba YouTube tambe riba YouTube ora bo wagne in description di il video bote vai hai e link e nan pa si no bo click riba jam ora bote yega di mes na e plataforma che mi na e podcast anche te vai tu ma lugar. E vou também ganhar ele de mim também, riba Facebook, caminha também, me também botar o programa aqui, vou também por ganhar o link em nan caminha e promessing viewer nan na bus nan podcast por wakis aqui grátis. Sim, é também tá completamente grátis para promessing nan, pero hinca den um evento. Porta nan tinku paga para evento, sim. Que também porta nan ting algo de bebe, algo de come, coesinan. Para leuta que nós turta bini junto, nós também interact, nós que feedback nan positivo, menos positivo, rui kiko turbo que tende, kiko turbo que sa di nos, que nós tá a mentir dia e neta se mexe mil pergunta. Que mani tu momento. Dá um chance, bem? Sim, assim me tu rechei. Pero lo qual é importante me mencionata, que nos podcasta, we grow as we go. Vou também mirar o processo que nós, vou também raia um cos pra rá. Você quer sentar nerd? No final, uma última pergunta para mim, como é canso você está com par e conência. Você não está worry com o público geral, você está adiante ou você está sa com um niche audience para o podcast aqui. O que é um niche audience? Um parte de público que verdadeiramente está interessado em esse tópico. Você tem que entender que sim? Vou entender, honestamente. É para público grande ou para o público que você que verdadeiramente que sim? Você tem uma diferença? Eu vou responder para mim. I have no expectations, mas tudo o que eu estou fazendo agora aqui está minha paixão. Eu quero fazer uma boa atuação, uma boa paixão. O universo me ajuda para tudo o que eu tenho com a Raya, chega na boa. Eu não tenho expectations. É tal, de vida, caminha mita agora aqui, me que hace tudo que está crescer, um crescimento para a mim mesmo e um joy de para dentro. Então, me te querer turcos lo llega. Same, pero, quando estamos perguntando diretamente, me nervo a dizer, que se você quer que a mesa, você tenha que não tenha visa, se você está interessado, se você está curioso, não vai ter algo para você. Ou não te vai sem gostar nada? Não. Isso é verdade, sempre. Isso é verdade, sempre. Não te vai sem gostar nada. Nada. Se quer, botar gostar no que botar o Também. Tu um party, pero... Bom, eu preciso mais evitar, não. Que nem assim aqui, vamos dizer que está uma certa maneira, não é isso? Não, mas você não... Isso vai querer me... Se ele não está escutando, isso vai estar assim bonita, isso é para tua idade. Então, é bonita estar conosco, o versículo de idade, mas... Nós também mostramos como a minha maneira, meu smack de vestimento está cambiando, tem coisas que estão cambiando, então é tão normal. Me que pena, a mim não sabe, não há 30 para a menopausa ainda, que eu estou louco para embaixar e sei também, agora eu estou 30 anos que tu rende, mas como eu estou mantendo minha curva, não me também, com o nosso make-up, o lago make-up, uma nossa vai. We want to share, a mim não quer para um rende, tem que ficar na foto e envidiar. Contra-me! Sim. Me que mande. Mas é algo mesmo, botou um que precisa promotor, pero botou um por exemplo, bota usa lashes, nada de coisa, né, por exemplo. A trobe, tem ocasião, para televisão, botem com racia, botem com a câmera, que hora sim, que mané, a walkie não. Sim. Nós não gusta que a gente ora com make-up. Sim. Também, bo por sim, outro dama também, how to look good with less. Então, que hora vou pôr raci mais? Choro no quarto porque raci também vai o mês de bom. It's okay. It's okay to be you. It's really okay to be you. Vou eu pôr cambia. It's okay. Mas cabe pensar no me, I need your help. Me que cambia ter me closet. Quando eu tenho dois profissionais com a mengua junto, que me andam trazendo turnos com os não para turene e fona. 30 pensa, 47 anos, vou ter que visti. Ah, a minha maneira, me te visti, mas nem me te senti. Então, bom, não pôr pensar, me como me te senti. Anteriormente, o meu body type, meu color, meu shape, que me representa
I will put that shit on. Sì. Sì. Le parole che ti manca, le parole mi. No, le programma che ti manca. E finalmente, mi tengo un par di, la come si chiama, ponencia. Ajá. Con mi di, mi ta confronta bossan con io. Mi tengo anche bossan pensamento. Anto, buon atto, dis un suggerenza harto. Lo te great si bossan che tratta e tema nan aqui. Un tema con nos a papi un via pa fo di camera, pa fo di pubblicità over DJ. Tava ta e influenza di pornografia. Ajá, nos vida. Yeah. E ponencia te saque. Pornografia está estipulando lo que gente mujer quiere con hombre te desea. True. ¿Vos que tenés true or false? True. Dico. Te siete único medio con un team pasía over the sex. Entonces te siete único medio con botín. Y si vos te grab, vos te tenés duro, vos te vais programar un mes. Entonces, bueno, así ya nada que vos te. Eigenlijk je acto en je significa. Ik denk dat het niet zo is. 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 Maar ik denk dat het niet zo is. Ik denk dat het niet zo is. Maar als je het go find out. Maar ik denk dat het de communicatie is. Iedere week de cine daar af en nota, ze hebben een partner, maar ik communiceer met anderen dan real, is dat hoop ik eerlijk. Kijk hoe ik gusta, hoe ik nog gusta, seks ook, dat is altijd ons part. E non so se possiamo poi alcanzare per trattare il tema che è anche del nostro programma, però seguiamo un'altra ponenza. E genere, colore di cuero e sexo, whatever, de un candidato presidencial no te importa. ¿Votar de política? ¿Votar de cuál? Sí, misa, pero tengo un gusto finalmente para que gente te vaya así. No, mi no estoy papiando de policy ahora. Sí. Mi estoy papiando strict over de un en su sexo, color de cuero, etcétera, etcétera. No te importa en el momento que vos vas a decidir para votar. ¿Qué vos andas pensando sobre? A mí me más fácil mis vanas política, mi no da follow nada, hay choice, pero me da hay siempre con un pueblo tan hay el presidente con una merece. Es también un spin, es el spin más grande que puede. Exacto. Sota nuestras coye, después de momento con energía y colectivamente nos decidimos que viene aquí para representarnos, no sa eori que con la biblia nos como comunidad. Easy as that. Però mi dà potere pensare un po'. Messo un coso, non sta mira vita in maniera un spil. Se non sta camminando, non sta ora qui come paese, non sa chi sei. Allora, ora che mi dice, non sa cosa, ma non è che mi dice, è una maggioria che gana. Ma se non gusta, potremmo cominciare a ampliare e espandere il conoscimento per il prossimo via, per scogliere il mio. E come sei? Non si mette il mio. La persona nos colectivamente está inhalan como país, nos está haya atrove el presidente con la clock, con los pensamientos, con la manera de mirar vida, con la manera de mover, en mayoría. Es un hobby fácil. El spill más grande de una comunidad está su presidente. Bueno, te asignaleo de política. Te asignaleo de política. No, de cómo te apunta, ahora que, por ejemplo, te dorgi el asunto de Kamala versus Trump, ahora que, anto. E argumento che tu tende a cercare di dire che a me mi trovo che ti ho la mia idea non ti interessa a me che le persone ti hanno messo piano o che quello su quello sta è la mia idea finalmente tal quale ti conta a me non sono fanatico di ognuno di due perché invece si cerca un seguente ponente che mi tempo abbastanza sai è di 3 su di 4 ore di femminista na dai e poi spende muore. Sicuro sì? Sì, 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 sì. E con quello che... No, che me... Non sono mai... Non sono mai... Non sono mai... Sì. Follow non stinco i papi. Sì. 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 Allora, mi dico un milenio che grita sì, prometto e genio. E yeah! Sì. Allora, la comincia buon. È motivo per chi che è molto femminista comincia da importante per l'evoluzione del mondo. Perché se no, ora che è inda, lo mi mette un abo. Urenci da mi dire, poi vai banco, vai al cuenta. Mi imposali mi casa, sin abo non mi permette, manera da un mi dà. Come persona, voi mi sentivo rights now. Per lo quale, a bimbira, a ora qui, a chi bra, eigenlijk, e basta, scusa, famiglia, fai altro. Caba, competi con gli uomini, mi non ti d'accordo. A me non ti d'accordo, è a tol. Non sta chieda para, con gli uomini, e non mi metti un ruolo di vita. Balanza di gen,
un mondo interno e esterno importante. Importante. Fare un tip e balanza e mira il mondo a occhi, che cosa sta passando. Quando si guarda il nostro sì. tipo di pueblo, che trucco sono stavata di merca, sì. quando noti un fuck up, dammi questa parola, noti un fuck up, fucked up. Sì. Americano non. Sì. Se messo, vai a trovare follow and take a paper. Sì. Se ho messo come una persona, non sa che mota, non sa che turbo che para te, non sa come muove nel mondo qui. Ho sì. sentito qua, interiore con social media, che non ti pensavo 50-50. E non ti pensavo come stiamo pensando. Tu lo qual, sì. interdire la cabeza, crap, è tipo di persona, sì. in un paese. Un isla con un singolo di e messo maniera di muovere come erca. Narcissists come are created, they sì. are not born. Sì. Monsters are a created, me, they are not born. A me tardi se è cosa che stava mi gente, ora non si importa un po' perché fuori di merca, sì. tanto particolarmente e comporta una mentalità e mentalità controproductivo contra biba in andi in sirto però ti che sei hasi pa muena mani nosco ta trariba nang mes e ta siele más difícil para atraer un partner más alineado con nuestra forma de pensar, nuestra hope de nuestra feminine energy, no feminista, feminine energy, nuestra usa de parte masculino sí. o la mester. Nos tengo así para protegernos más, pero es ideal que nuestra constantemente de es un femenino, que más de soft y amor. Pues un día más, pues al tengo follow. NTKP. Botinko, botinko. Hey, nos que cambia. Y_NTKP. Paso mundo, nos tinko y papia. Nos tinko y papia. Un cos final, esa que está bien de mundo de pop culture. Y esa que está, ya me dejé bastante leer esa teoría que yo tuve que escribir en Facebook. Paso en mi vlog, mi escribir sobre cosas que no tenía mi papi en la televisión. E héroe femenino, bien película de antes, está hopi más fuerte que héroe femenino de ahora aquí. E héroe femenino de ahora aquí está nada más que un pose. ¿Qué pasa en la vista de No sé sí, nada de contra de vista de ella. Entonces, si va a que ponga hasta de nos caricatura, no conoce a Waco. Sí. Si con Ayan and the Bay, es mucha nada, me lo va a rolandar. Paso, den. Pabo, conta, sí. como usted así, ¿cierto? Pues bueno, de nuevo mi pregunta también. Mi pregunta también, cuando bueno, a mí todavía la generación que hablando con héroe femenino, mané Ripley, de Aliens. Sarah Connor, de Terminator. Esa que nanta dama, de cual nan fuerza, también de nan motherly feelings. Porque tiene un sentimiento de mamá para proteger. Sí, nurture. Nan fuerza también, nan agresión. Sí. Que en el momento que me sentía agresivo también. Proteger. Hoy en día, héroe femenino es un girl boss. Es un boss around. No sé si están a mirar el trailer de Snow White. La película de Snow White con una buena saga. Pero, corazón, es. Cartoon original, ora con Snow White, está bien, ahora que le llegan, está bien, está siendo conocido como el duende, ¿no? Un dado momento, está take leadership, pero está lead by example también. Sí. Caring. Sí. Entonces, está dando un tour, pues, en un caso un poco rómulo, está bien, van remo a picas. Van remo a picas. Entonces, está dando un cargo, un tarea, entonces, en el acabamiento, está bien, entonces, a mí te cuesta basura, entonces, me te vale. Lead by example. Example, yeah. yes. Ahora que den el trailer, voy a mirar también, que me empiezo un niño, ¿no? solamente en el acabamiento en el lugar de este lead by example, esta dona es último, entonces, abo, entonces, esto dice el acto así, también, abo, está bien, vale. Vos es con un air de manera, I'm the boss here, entonces, después, en este que da cámara, entonces, sigue cantando, entonces, me toma aquí imagen, entonces, me toma esta escena aquí. There's power in community, there's power in partnership. Nos echamos vida ese. Nos todos en nuestro mismo mundo, cada que arriba en la misma isla, cuando hacemos nuestra pensa con nuestro mismo camino. Pero no te vayas, vamos a ser gente. Pero ¿qué pasa cuando piensas de cosas nuevas, de girl boss? ¿Qué pasa cuando piensas de eso? Es un movimiento feminista, ¿no? Es un movimiento. Lo cual también va a ocurrir en el mundo, es que la gente mira, que girl boss también ya va a estar para mí. Me da señal leo, como no me esté. Y da nurturer, me parece que tiene energía femenina, pues para mí tiene gente para ser para mí, me tiene ser para ser para mí, me tiene inteligencia para un hombre ser para mí. Sí. No me siento así. Me quiere con Naomi, a mí también nos follow, a mí seguro,
Aba papia di repli, aba papia di certo caratteristica di película, a mi tebai mas leu, Maria Magdalena. Mm. Mary Magdalene. A mi tebai tempo di Isis, a mi tebai tempo di goddesses. Mm. E con lei non si mette la guarda sì, non si mette la un girl boss. No, no. Non sta wisdom. Non sta wisdom. Ma assumere un posto come energia femminile. A come tu mi senti in balanza. Corretto. Ene muè, ta fillers, ene humber, ta doers. Anto, nos allubida as fillers con pa cultiva e sei del nos generation. Da per sei mi po wattu recus nan e, per me non ta di accordo con an. Anto, eigenlijk nos tu dos ta me cinco nos anos a adopta certo di toxic traits nan e. Paso bota siele. Paso bota siele. Cinco bosa. Nós estamos falando de toxic masculinity, sim, sabe que é toxic behavior in the first place. There you go. A teoria é tabira, ok. Tem coisa que não está funcionando para mim. Me tio bem, mim mesmo, me porque deve ser ter homem su falta. É homem tá um produto de nós, tá quem atrana. Nós tá educador. Yes. Nós tá educador, como vou bolsa que um gênero é talento, uma sociedade. Yes. Está começando nós mesmos. Você também, podcast da Marana. How do we change collectively as women? Women. As a community of women. Se nossa energia e vibração cambia, de sumes e da simple dor de ninguém. É homem não tá cambia, de não mês. De não mês. Não mês quer esse tanto esforço. É último, é último. Então, isso aqui está passando riba fact. Ok. Isso aqui está passando riba fact. 80% fact. 80% de decisão comercial está a ordem de tomar dor de gente mulher. Fact. Aham, ok. Vou Google. Tu lembra que vai Google? Sim, sim, sim. 80% de decisão comercial está a tomar dor de gente mulher. A base de hecho é, me está confrontado com a seguinte ponência. Então, luta grande e você por tratar. Gente mulher, não, agora. Ganho comecei com o acabamento. Gente mulher está bom, tem que sentir e tem spending. Tem good spending, tem bad spending. Então, se like, nós não denominamos spending como algo malo. Tem good spending, tem bad spending. Gente mulher está bom em spending. Gente homem está bom em make the money to spend. O que você ainda pensa de ponência aí? É isso. Esse não significa que nós mulheres também não podemos attract our own money. Money está uma energia, uma vibração que nós tur tem a possibilidade para atrair. Se eu botar atrair do meio de um homem, não me põe assim, né? Tem uma outra coisa que é um homem que sempre tem que ir de mim, mas tem uma outra maneira nossa de visa com nós que atrair nos mesmos money, you come with your own money, and we're gonna create a whole kingdom of wealth. Então, a realidade está queda como que nós está intuitive, nós mue, nós por whisper de um homem how to spend the money. And how to make better decisions. Sure. I'm in psychology and biology, how do you do it? The human being is better at spending, but it's most emotional. Yeah. It's difficult. Yeah, but I think that visually, it's more strong than the other people. Yes, yes. But it's not an ankle, it's not a way. Yes, yes. But it's not a way to create. Con emotivo para que cuando se hace algo, hobby va a tomar los emociones. A veces no se tiene good and bad spending. So, si, vos no puedes regular emocionalmente de cómo estás haciendo cosas, the bad spending te vira en la boca. Sí. O en el momento, estamos hablando, ahora te sientes triste en el shop. Ay, qué zapato nuevo. Emotionally invested en whatever te va a hacer en el momento, y que te va a un spa date, que te va a comprar pan, un zapato. E emotion te pone con hobby via e bad spending te vira un problema. E la hombre practice, nada me recuerdo que analíticamente, ok, mi me siento out aquí. Me trae acto su perks and whatever it is que me vese de je. Si vos tenés un casado, te vese a vos a Kiko, no sé si yo por la un evento más mío. Ahora voy a tener nivel A. Práctica, voy a tener nivel A. Ahora emocional. Ey, ¿cómo que te va? Ando junto a trobe en gente importante. ¿Vos sabés cuándo Amber, el Amber, aunque te va a que el podcast aquí ando, ¿vos sabés cuándo Amber te va a que cosas que ando de vista de no? No morir, yo te sé que sigo el ángulo que pensas así aquí. Pasó te muy bien aquí, me te busca. ¡Hasta nos aquí! No, es City Barney, por último, no fue el remarque que me te quiere que a mí me es bien a happy single for years now. Bueno, en la mayor parte de mi vida, voy a querer que gente está considerando como un optional lifestyle que me manía
Bobo viva así naturalmente, entonces es feliz. Sí. Esto es lo que me escoge hoy consciente de joven. Si nos busca facts también, el mundo joven más escogiendo para ser single. Es decir, más deep también, eigenlijk, statísticamente, está poniendo, ahora un buen hombre, un buen casa, un buen hombre, un buen hombre, atrás, un hombre, un buen hombre, un buen hombre. Pero, ¿qué puede querer, qué puede querer cositas más tranquilo? ¿Qué cambia en la sociedad o te viene a ver de manera más apático? Es de manera más apático. De verdad, verdad. Pero no, es de sí mismo que me están gusto opta porque de single está más apático en la vida. Ofta es society no te lleva atractivo y más para nada, más de ese día. A mí te quiere apático. A mí te quiere apático y turdo y guac. No estoy en la cuenta analizar. Si vos te miras con vos outers nang, of vos amistad nang, para no pretender de tener una relación feliz para Instagram, pero no te pasa de cos, vos te pisa, a mí no. Es un escojo, pero por un escojo también, como te dice, no, me te voy a traer a mi mes, paso mi que está mío y mi que atrae mío. También es un escojo. Sí. Paso porque atrae mío, bueno, que settle, porque atrae mío. Entonces, mío, si mío que me ande solitud para esa mi vida, también es bueno. Me te quiere solitud, no aguardo explicar con powerful, ¿tá? Basta botín. Bom amistad, boa relação com a família, está healthy. Vou criar relação. Bom self-love está healthy também. Bom community. Bom community está healthy. Só temos a nossa focus riba e pareja, traiu que coxona e conecta linear. Vida está muito mais breed, multidimensional e pareja lo chega. A trove. Você quer conhecer ser explorar e possibilidade mais temprano em vida? Prometo estar lá. Pessoal, a mim me descobri a coisa basta temprano. Pero una información tatata, pese nos que 13 e cos nan aki for di trempang, a mi ta bisa mi yunan, no? Dushinan, society ta bezag, ta creando bus nan, so la ganas honesto, sí. Te como 21 años, a mi ta si mi best, pa sepal inteligencia de bus nan. Inteligencia di sintit, e verskel ki society ta bisa, kiko a mi ta bisa, kiko sí. Abo ta sintit. Después de nan vai explorar, explorar pa mi que me pone tur dos e teoria nan aki den práctica. A teoria de não criar boa verdade. Boa verdade não é a minha verdade. Mi no que para mim não seguir meu passo. Mi que para não criar meu próprio passo. Com o que pode criar algo se não tem diferente informação? Sim. Tá um só e tem. Sim. Também tem problema. Esse é o problema. Falta de informação. Sim. Toda geração é problema. Sim. Toda geração. Sempre nós dizemos, if we knew better, now we... Actually, know better. Yeah. Yeah. Pero sí, te costa, me digo, haces todo consciente para ir a buscar, sí. Ay, sí. Sí, pero para ti, ¿quién está? ¿Ti quién está? Si es cosa que ni te quiere. Para sobra, a mí te convencí, me escucho que vos están, e información te. E información te. Kiko, ah, puta, sí. Pero es cosa que nos gusta un huelga de, me te contesta para right away. Ando nanta así manera nan sabe e cos pero nunca nan no había ni un palabra over di materia nan atende a nan atende a bo papi nan atende a bo papi ando nanta vai repetir sin sata di nan basa que coi mani un llama mira un ande que tapa ti un pensamiento completamente contrario na mi con que un frase un dicho como usa ya e questa maniera benta perla pa porco. Anto despego tamir e persona ta bisita perla pa porco, ta perla pa porco, no. E expresión ta er ben ta perla pa porco. Perla pa porco non tu expresión. Mo te comprende anto e gente ta quiera ku discopia un gente anto bis e mes un cos que la bisa ta sinan sabie. No. Pero bueno, sa mi es di con e persona o sa expresión e. Son anta pese nos poco e Bible le se nos cada un ta comprende diferente, mi poco e mes un book le sa con Naomi, Naomi ta comprende diferente. Anto nico cos con nos tinku hasita share knowledge. Knowledge ta bini dur di experiencia algo tamen, no queda la gena conocimiento so. Butte den pratica, ando nos cada un ta bai sinti e differente. Mi cosi a bu jawe te mayan conta medita. Conta astral project. Conta sa kabo mes foi bu curva. Mi experiencia ta baita diferente na divo. Nos ta busca pa siempre nos ta mescos con otro. No, nos ta busca fácil. Sí. Siempre que sí. Nos ta busca e cosi más fácil. Por dopo di intention si intention tra se costa bon. Sí. Pero porque si más si è possibile. Sí. Society ta da sì, sì. Con tu cosmes vai. Ye, ye, bon bon wala. Si mi tinha avuto che mes 30 pico ai mes de yuava. Impossibile non ho mamma, ta chi che tens, bodi un pressione ma bo. Na modi bisa, per society de pone ku, na anda navo e gevul ku bo bila da marra. Na cierto cosa, sí. Ando, no solo en tiempo, porque mañana yo es que algo pasaba.
Darnivan. Sì. Però sempre, sempre, ha sido qual, a chi denga bisam, risacchi da paura. Da maniera sceriffo da bisam, mestir di ene maniera boa tambio. Right. La differenza è importante. Sì. Yen e yen, always. Sì. Always. Hey, ladies, hope con dentro con Bosanto è tempo per venire in show. Se che abbiamo visto un preludio di Bosanto proprio show. Yes. Te che dammi un altro per... setting e camera e off e camera e ya yeah, camera che sta pane però wherever che bocca Kiko ya ha si può sa invitation non è un a partire di che dia che buona il metodo di pago ma spiega cava con wack il link in description come te mira bodge video che riba YouTube of riba je riba Facebook e non botta il link però invitation da Bosampa sia. Hey, tende, nos cinco y papia. Just follow Manson, vai riba nos Instagram, Facebook, follow, vai the link, inscribibo mes, juan pa nos tingo informasyon and to be part of something new. Laga nos bang crea un community. Huwag no stress, gisi e cosa ki aatrayebo, kumisa inscribi. The rest will follow. Ora posso vedere e pagina ng aki, bota mira, siguro con nos prome episode, tabay na mo indikasyon ka, wakika nos vay commerce na ora ko ba si isi, isi convince mo, inscribi, asin mo tabahan yan, turi informasyon tambe pa, e community lang ko nos sabay, nos watch party, turi informasyon mo meste, sobre pagina ng aki, kaso ta Facebook, ta Instagram, social media ta ekos kami na nos sabay, kumparki ko ba, turi lo kwari ko nos sabay hasi pa, e podcast aki, ano po mas tinvergüenza? Pero promesya nang tabay waki gratis hinto kunos kami hasi liye. Liye. Hasi liye. Oh, hey, atro ba ladies, mas danke mes ko po sa antong matiyempo pa binsi da komersa kami awe. Danke. E na e viewer e televidente na mi ke gratis po sa atro ba pa e sintonia. Mas danke mes ko po sa antong matiyempo pa wak. Si arriba YouTube, Facebook, off na telekiroso. Danke atro ba pa sintonia. Proximo si mango Dios kami ta back ko e ultimo episodio di e temporada aki di The Brunch with Maui Show. Proximo ayer lo nos ta back atro ba ko un season nuovo consistendo di 16 episodi. Pues, per l'occasione qui mi chiamavo Danke, altro si manco Giosche, in maniera indica, altro invitato interessante per ora qui, lo mi chiamavo, se non abbiamo bisogno di un'idea qui, I love you, take care, bye bye.